Oi pessoal, então hoje eu vou falar sobre bruxismo. O bruxismo ele ocorre de duas formas: ou por ranger os dentes ou por apertar os dentes. Quando você aperta os dentes, ocorre uma lesão no pé do dente. Forma os buracos não por cárie, mas por trauma. Tá? E esses buracos, o que acontece? Eles provocam uma sensibilidade generalizada. E esses buracos, eles vão, se você não procurar um dentista, ele vai se aprofundando cada vez mais, porque quanto mais você aperta toda noite, o esmalte vai esfarelando e vai aumentando essa lesão até dar canal. E às vezes você acaba até perdendo o dente. Como faz para resolver isso? Você faz uma restauração para cobrir esse buraco que tá, né, para resolver a sensibilidade, e faz uma placa transparente e coloca sobre os dentes, para que não aconteça isso mais. E no bruxismo, que é que você ranger o dente, ele vai acontecendo o quê? Uma diminuição do tamanho do dente na ponta do dente. E o que acontece? Se você também não busca ajuda logo no início, o seu dente vai diminuindo, e depois você tem que fazer só coroas para poder restabelecer a altura da dimensão. E se você perde essa dimensão, essa altura, você acaba sentindo muita dor de cabeça, dor na musculatura aqui, dor no pescoço, tudo devido ao bruxismo, ao apertar e ao ranger, né? Então, essa é uma doença muito grave, que às vezes o paciente não leva a sério, e quando ele vai buscar ajuda já está bem comprometido. Então é sempre melhor buscar ajuda no começo, aonde a gente vai descobrir a causa, né, que sempre está envolvido com um lado, sempre envolvido com o estresse, né, e o lado emocional. Então, se você está passando por um momento difícil, a doença sempre tende a se agravar, né? Então, para contornar isso, é confeccionado uma moldeira, e vai colocar essa moldeira em cima dos dentes, né? Ela é transparente, você pode usar, você tem que usar durante a noite, todos os dias, e durante o dia também, o dia que você está mais tenso, aí você usa, né? E aí você vai trabalhar o que está te deixando mais tenso, né? Tentar aliviar antes de dormir, procurar ver coisas mais leves, né? Não coisas que te deixam mais angustiado, né? Ou mais na adrenalina, certo? Esta é a dica de hoje, tá? Até a próxima.